Eu vejo batata. Ou Phenicopteridae. Ou yoga. Não faço ideia. Eu vejo mosquito. Ou trombone. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo amendoim. Ou montanha. Eu vejo amendoim. Ou barraca. Ou megafone. Ou elefante. Eu vejo cachorro. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo batata. Ou folha. Ou rodas. Ou chinelo. Ou bife. Eu vejo bola de futebol. Ou aranha. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo batata. Ou chave de fenda. Ou lampião. Eu vejo aranha. Ou yoga. Ou floco de neve. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo arranha-céus. Ou quadrados. Ou porta. Eu vejo hospital. Não sei bem o que é isso. Não faço ideia do que você está desenhando. Não sei bem o que é isso. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo amendoim. Ou megafone. Ou elefante. Ou cachorro. Eu vejo mosquito. Ou anuros. Ou ursos. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo lua. Ou lagoa. Ou piscina. Ou cebola. Ou tigre. Eu vejo dragão. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo amendoim. Eu vejo arranha-céus. Ou porta. Eu vejo passaporte. Eu vejo semáforo. Ou copo. Ou caneca. Ou camuflagem. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo vassoura. Ou colar. Ou garrafa de vinho. Ou balde. Não faço ideia. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo círculo. Ou batata. Ou maçã. Ou bottle cap. Eu vejo pirulito. Ou flor. Ou montanha-russa. Ou esquilos. Eu vejo lampião. Desculpe, não consegui adivinhar. Ou dragão. Eu vejo batata. Ou balão de ar quente. Ou uva. Eu vejo estetoscópio. Já sei, é boneco de neve. Eu vejo arranha-céus. Eu vejo porta. Ou suéter. Já sei, é gangorra.
Eu vejo arranha-céus. Ou porta. Já sei, é mala. Eu vejo iluminação pública. Eu vejo iluminação pública. Ou pirulito. Não faço ideia do que você está desenhando. Eu vejo picolé. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo arranha-céus. Ou pera. Ou batom. Ou chave de fenda. Eu vejo martelo. Ou vaso sanitário. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo arranha-céus. Ou quadrados. Ou mala. Já sei, é câmera. Eu vejo cerca. Ou arranha-céus. Eu vejo calças. Já sei, é cadeira. Eu vejo sorvete. Já sei, é bumerangue. Eu vejo batata. Ou círculo. Eu vejo lagoa. Ou piscina. Ou batata. Ou microfone. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo círculo. Ou colar. Eu vejo amendoim. Eu vejo amendoim. Ou clipe. Eu vejo colar. Ou estetoscópio. Já sei, é boneco de neve. Eu vejo cerca. Ou arranha-céus. Não faço ideia. Eu vejo calças. Já sei, é cadeira. Eu vejo trampolim. Ou quadrados. Eu vejo triângulo. Eu vejo quadrados. Já sei, é castelo. Eu vejo lua. Eu vejo amendoim. Eu vejo círculo. Ou pão. Ou bottle cap. Ou abacaxi. Eu vejo cebola. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo círculo. Eu vejo mosquito. Ou formigas. Ou microfone. Ou furadeira. Eu vejo martelo. Ou psitaciformes. Já sei, é cachorro. Eu vejo círculo. Ou lua. Ou folha. Ou pizza. Ou melancia. Eu vejo sanduíche. Ou bife. Ou bola de futebol. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo trampolim. Ou arranha-céus. Ou balanço. Eu vejo calças. Ou cadeira. Ou banco.